realizar o nosso sonho. Meu primeiro show. Primeiro de vários. E aí, Helena? Que música bonita, não é mesmo? Quem sabe você toque assim algum dia. Pensa o que está fazendo? Está mexendo nas minhas coisas? Entende, Helena? Música não é brincadeira, principalmente pra você, que não possui talento algum pra nada. Agora suma daqui! Tanto, tá tudo bem contigo? Eu não sei o que aconteceu, parece que eu não sou boa o suficiente. E quer saber de uma coisa? Isso é tudo culpa sua. Minha culpa? Sim, culpa sua. Foi você que me encorajou dizendo que eu tinha talento. Mas você nunca, nunca vai substituir meu pai, eu te odeio. Por que eu? Olha, eu tenho que estudar, não me incomoda, tá? Boa noite. As práticas que contém nesse livro não são apropriadas em nenhuma circunstância, pois se realizadas de maneira correta, acarretará um dom além da compreensão do ser humano. Este livro retrata um ritual. Nele haverá uma entidade que conecta a pessoa do mundo real com uma magia. Um ceifeiro. Esse ceifeiro será convocado e aprisionado com este ritual. Ele servirá como escravo para quem invocá-lo, sendo responsável por levar as almas de pessoas ao medalhão. Primeiro desenhe um pentagrama no chão e coloque velas ao seu redor. Em seguida, ponha o medalhão no pescoço. Este medalhão será responsável por aprisionar a alma das vítimas e impedir que o ceifeiro se liberte. Nunca o retire do pescoço. Para a realização desse ritual, deverá ser recitado o seguinte mantra. Per pactum hoc eris mihi servus, animas colleges et da mihi benedictum tuam, o benedicti et infidelis animarum angelus. O messorem, messorem meum, veni ad servetum mihi. Aqui, com essas coisas estranhas ao seu redor. Me explica agora o que está acontecendo. Tu não vai falar nada? É isso mesmo? Quer saber, tu ficou igualzinha a teu pai. Maluca e obsessiva, pra mim já deu! Messori investe!
Parabéns, Helena. Você atingiu a fama que você tanto queria. Mas ainda precisamos resolver um detalhe. Nesse tempo que trabalhei contigo, contratamos muitas assistentes. Porém, ela sumiu. Mas eu achei a pessoa que pode te ajudar de verdade. Tá, tanto faz. Ela já tá aqui? Ela está sim. O nome dela é Bárbara. Tenta ser gentil com ela, por favor. Pode entrar. Eu vou ser disposta para tudo que você precisar, inclusive eu sei um pouquinho sobre música, se você quiser a minha ajuda. Olha, Bárbara, é interessante de verdade, mas eu já sou uma estrela, não sei se você sabe, mas eu preciso de uma assistente, não de uma conselheira. Ah, tudo bem. Tá, mas óbvio que você é ótima para o serviço, então o Otávio vai te mandar meu endereço e amanhã você passa lá na minha casa. Tá bom, obrigada. Tchau. Bom, você entendeu tudo? Tem alguma dúvida? Acho que não, tudo certo. Eu só te mostrei os cômodos mais pra você se habituar, mas eu fico mais aqui mesmo que é meu piano. Parece velho. Um pouco desafinado também. Jura? Nossa, eu nem tinha percebido. Bom, eu preciso de você semana que vem. Eu vou ter um show bem importante, então eu preciso que você esteja lá. Olha, na hora certa, por favor, não se atrase. Meu Deus, eu tô atrasada. Cara, onde que você tava? Eu já tô quase entrando no palco. O que que você tá fazendo aí parado? Vai pegar minhas partituras, rápido! Sim, eu pego. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, garota, você vive no mundo da lua. Que inferno, me dá logo isso aqui. As práticas que contém neste livro acarretará um dom além da compreensão do ser humano. Um medalhão no pescoço será responsável por aprisionar as almas das vítimas e impedir que o ceifeiro se liberte. Finalmente. Você é maluca? O que te deu o direito de fazer isso com pessoas inocentes? Você acha mesmo que eu ligo pra vida inútil dela? Olha, eu só tenho um motivo pra eles existirem. Olha, eu até gostava um pouquinho assim, ó, de você. Mas agora que você sabe o meu segredo, acho que você sabe pra onde você vai parar também. Você tá ficando maluco?
está fazendo? Você estragou tudo!